Ataque indígena. O último dos moicanos. Olha, queria mais uma vez agradecer a presença de todos vocês nessa manhã. E vamos encerrar o nosso concerto dessa manhã com uma suíte do Senhor dos Anéis. E para solar com a gente, eu gostaria de convidar a Morena Chagas para cantar Senhor dos Anéis. Até daqui a pouco.